Olha, o mundo motor me fascina realmente, tanto carro, moto, barco. O programa Na Moral hoje está aqui, ó, nesse shopping, né? Esse aqui não é uma loja, é um shopping da Harley Davidson. Acho que é uma das lojas mais bonitas e funcionais do Brasil. O X da Questão vem aí para falar sobre comportamento humano. Coisas que a gente faz no dia a dia que a gente não tem a mínima percepção e algumas dicas que podem ajudar muito, né?